A gente começa falando de um bebê de apenas de 2 meses que morreu depois que um caminhão em que ele viajava com os pais capotou em Belo Horizonte. O pai da criança dirigiu o veículo e perdeu o controle da direção em uma curva. Uma câmera de monitoramento registrou o momento do acidente. O veículo desce a rua já desgovernado, com 2 rodas suspensas. O caminhão parou com as rodas para cima depois de arrancar um poste, derrubar o muro de uma casa e a parede de uma loja. O caminhoneiro Valdileno Gomes Lino, de 51 anos, contou aos socorristas que é militar da reserva do Corpo de Bombeiros Baiano. O primeiro sargento que trocou a farda pelo caminhão viajava acompanhado da mulher, Jeane Bezerra. Bezerra de Souza, de 40 anos, e do filho do casal, um bebê que completava 2 meses e que não resistiu aos ferimentos. A criança estava sem vida, ela estava na cadeirinha, porém a cadeirinha não estava presa ao banco. Valdileno sofreu trauma leve nas costelas e escoriações. A mulher dele foi resgatada com suspeita de fratura em um braço e numa perna. A defesa civil foi acionada para avaliar os danos no imóvel. Colidiu com a parede lateral, as 2 paredes, então causou um colapso na estrutura com risco de desabamento.